Pessoal, vim pro meu quarto. Agora eu estou namorando, pessoal. Acabei de ter uma das melhores noites da minha vida. Estou muito apaixonado, muito feliz. Amor! Resendão. Bom, pessoal, a gente vai agora descer, que tem alguns inscritos lá embaixo. A gente já tirou foto com eles, mano. Eu tô rouco ainda, Pig. Ninguém mandou. O Pig fez com jeitinho. Na verdade, eu tô com o Casa, tô com o Pig, tô com todo mundo, né, Pig? Ah, é, tô... Tá com a garganta assim. Tá com todo mundo. Eu vou coisar outro. Abre isso daqui pra mim, Pig. Abre um aí. Esse negócio é meio ruim, mas eu tenho que tomar pra melhorar. Porque senão eu não consigo nem gravar vlog direito. E... Na noite não rola. É, a noite também não rola. Vamos abrir aqui. Olha a sua câmera, Pig. Ficou, ela descarregou, né? Eu deixei na cara de casa. Cara deixou 3 noites ligadas. Segura aqui. O cara deixou no bolso dele ligado, galera. Funciona sozinho. Cara, não sei abrir isso daqui, não. Abri. Teste de gravidez, galera. Sabor de menta, sabor de menta. Sabor de menta, teste, ó. Show, show. Então a gente vai esperar o Edward chegar. O caso não sei. Ele tava meio bravo, não sei o que aconteceu. Mas galera, a gente vai lá tirar foto com os inscritos agora, sei lá, conversar com eles. Depois a gente volta aí. Bom, pessoal, a gente desceu aqui no hotel pra falar com o pessoal. E olha aqui. A voz do ovo tá muito yeah. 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 Da minha voz? Nossa, tá um cocô! Tá sério, pô, tá até sério. Minha voz melhorou e a sua não melhorou. A minha voz não melhorou ainda. Ele não. Ele comprou remédio. Isso, né? Ele comprou remédio. Ah, não, remédio pra gravidez. Esqueci. É. Quantos meses? Eu não sei. Dois anos. Já. Olha o caso. Não, caso. Não. Mostra, cara. Não. O meu tá com 3 meses, gente. Vai, mostra. Não, toma em real. É, faz tamanho real. No. Mas é isso aí, pessoal. Veio muita gente. Olha isso. Para de usar minha voz. E depois a gente volta, pessoal. Um beijo. Bom, pessoal, já é mais à noite agora. Os meninos acabaram de chegar e para de cantar no meu vídeo. Nossa, como você faz isso? Não, o Mike saiu nessa chuva. Você sabia que tava chovendo? Sabia. Por que você não avisou? Você sabia. Por que você não avisou? Os meninos acabaram de chegar, né, galera? Foram lá colocar as malas dele lá em cima. Eu, o Pig, quem mais vai comer? Nem. O Nenho, a Nenha gosta? Não sei. A Nenha, o Michael não gosta, né? A gente vai sair pra comer sushi. Nossa. Sushi, temaki. Meu Deus. O que mais? Salmão. Salmão. Nossa. Você não curte? Nossa, sou muito mais a picanha. Você vai? Comer um sushi com nós? Bem mais pela picanha, né, Resende? Vamos lá, Resende, não. Picanha. Tá sangrando assim, as paradas jogam sangue pro lado, assim. Cara, o que mais come é mais... Não. O cara vai no McDonald's, pede 8. Passa direto, velho, que é passarinho. O Nenho também, né, Resende? O Nenho também, né? O Nenho tá... O Nenho tá aquelas bombas, né? Aquelas... Mas o pior é que o Resende, mano, ele não engorda, olha isso, mano. Dá pra sentir o quadradinho, ó. Nossa, cara. Ai, que delícia de quadradinho, Resende. Mas é isso aí, galera. Vamos esperar eles descerem agora. E minha voz não melhora, velho. Minha voz. Eles estão ficando bravos já com a minha voz. Voz rouca. Então, é isso aí, galera. Quando a gente chegar pra comer aqui... Voz de Tiffany. Fica no ar. É Tiffany, né, Michael? Não sei de nada. O Michael gosta ou não gosta de uma Tiffany? Se você tiver o nome Tiffany, mano, já fala com o Michael, mano. O Michael adora. E baba. E baba. Fica no ar, né, Maikinho? Então é isso aí, pessoal. Depois a gente volta quando a gente vai lá comendo aquele sushi show show. Aqui, calma aí, mano. Que isso? É o som que eu tô curtindo. Deixa eu ouvir. O Michael ouve essas músicas. Ele acha que ele é malandrão. Olha o Pig. Pig manobrista. Vai, vem.
Bruno, pega a moedinha. Foi, a gente volta, galera. Bom, galera, como eu falei pra vocês, olha quem chegou. Oi, Funha. Por que você tá seguindo a gente, cara? Eu não tô seguindo você, cara. E eu, oi, Nenho. Ô, Nenho, olha como você tá bonito, velho. Vem cá. Nenho tá galã, né? Você tá bonito, né, pera, velho? Me explica. 12, 14, 15, cadê o 11? É pra lá, gente. Cadê o 11? É, cara, fui no Nacional de KBF, fiz limpeza de pele. Tá muito bonito, falando sério. Cortei o cabelo. Nossa, aqui. Nossa, deixa eu ver. Para de reclamar, menino. Você vai ficar no quarto mais ridículo. É isso. Você não gostou, né? Não. Você achou ruim? Não. Oh. Oh. A cama é boa. Olha, foi duas camas juntas. A cama coube eu. Não, vamos mostrar. Ai, meu Deus. Ah, na moral, esse é ao vivo. O que você vai fazer, pra né? Vocês, que palhaçada é essa? Que isso? Que palhaçada é essa? Olha isso! Você não gostou? Não, você tá pronto assim? Deixa eu ver. A minha não vi. Não vi. Você. É igual o meu quarto. Olha minha voz ali, caraca. Nem, você vai comer peixinho cru com a gente? Não, acho que eu quero ir. Você não vai comer um peixinho cru comigo com nem. Ah, não, acho que eu tenho que tomar. O que você tá fazendo aí, criança? Ai, que toda! Te dando um beijo. Não, vem ver minha vista, que bosta. O que você tá comendo? Não, nem, a caixa d'água mó pia ali, nem. Tá pra entrar no cu. Ah, vai isso, olha. Não é seu. Não. A minha vista! É seu. Não, não é seu, porque daí vai pra. Gente, a minha qual vista. É a minha vista é uma caixa d'água. Eita, essa câmera tá se desfazendo. Olha lá. Ali é uma caixa d'água. Vocês não estão vendo porque tá escuro, mas esse é. Esse é o jeito da nossa piscina. Ali é uma praça. Que a gente ganha dinheiro, o Edu que ganha dinheiro, tá vendo? O Edu que é o rico ostentador. É, mais ou menos. Neném, neném. Então amanhã eu vou lá naquela recepção pra perguntar se isso aqui eu sou. Eles vão falar que não, né? Vai falar que você é cara de funha. Mano, eu vou aqui, tá? Então agora a gente vai lá comer agora, porque eu nem tenho que manter a forma, né? O Mofi que vai pagar! Eu não. Quem chega depois que paga. Deixa eu ver essa regra. Olha. A gol da. Ah, gol não, a azul da fone de ouvido. Você veio de azul? Você jogou a balinha? Come já, né, parceiro? Droga. Tudo bem, a gente volta, pessoal. Pessoal, eu vou abrir aqui o guarda-roupa pra pegar minha roupa. Quer abrir, né? Não. Pera aí, preciso da minha câmera. Bu! Quem gankou? Não, guarda ali, guarda ali, minha. Guarda o. Guarda o guarda-roupa aí. Cadê o arte? Por favor, cadê a câmera? Caraca. Bom, os videogames estão aqui. Perdeu. Aqui, ó. É minha. Ninguém grava hoje, não. Hoje ninguém grava nada. Hoje ninguém grava nada. Nossa, que melhor! É igual o meu. Tem até piscina. O meu não tem. Não coube o inteiro aqui. Aqui, ó, uma piscina, sabia? Não é não.